fazer este bolo, tenho aqui 7 ovos e uma colher de sopa bem cheia de fermento royal, 2,5 copos de farinha de trigo, 2,5 copos de açúcar, um bocadinho de uma colher de chá de sal, 3/4 copo de óleo, 3/4 copo de leite e um bocado doce de caramelo. Os ovos vão-se separar as gemas das claras. Aqui à batedeira vou juntar as 7 claras e vou bater em castelo. Elas ficarem bem finas. Vou fazer mais. Pronto, as claras estão prontas. Eu vou retirar daqui da tigela. Agora aqui, não precisa lavar a tigela. Eu vou juntar o açúcar. 2,5 copos de açúcar. E as 6 gemas. E agora vai bater durante 2 minutos. Também o sal. Agora aqui vou juntar o leite. Três quartos de copo de leite. E o ovo. Só bem 3 quartos de couro. Deixa-se misturar bem. Vou juntar a farinha. O fermento e o bocadinho de caramelo. O bolo é o mesmo, em vez de ser com ananás, é com caramelo. Vou bater mais 1 minuto. Gosto de rapar aqui de roda na tigela. Agora vou juntar as claras em castelo. E vou-se envolver sem bater.
Eu vou ver tudo muito bem, depois eu mostro. Aqui tem a forma que é desse pré, mas quem não tiver pode untar com manteiga de vaca. Ok? Vou juntar aqui a massa. Agora vou levar ao forno nos 180 durante 45 a 50 minutos. 180 aqui nos Açores, no estrangeiro 350. Have you been to Gloucester's Azorian Restaurant and Bar? See why the family-owned Azorian has been the North Shore's favorite Portuguese restaurant for nearly 20 years. Azorian's menu has something for everyone. Chef Manny plates amazing cataplanas and tapas along with seafood straight from Gloucester's docks. They evolve your bar favorites too, from burgers and pizzas to soups and sandwiches, all with Azorian flair. Enjoy international wines, local beers and refreshing cocktails, daily lunch and dinner specials, and always the catch of the day. Sit with your family, inside or on the patio, or watch the game with friends at the bar. There's even a private function room that's great for any occasion. See why the locals love the Azorian. Who's in the mood for Portuguese food? Bring your appetite to the end of Route 128 in America's oldest seaport. The Azorian, open every day at 133 Washington Street, Gloucester. See the full menu and make your reservation at azorianrestaurant.com or call 978-283-5500. E depois de pronto, então, eu mostro. Para fazer o caramelo, tenho aqui 200 gramas de açúcar equivalente a um copo, uma colher de sopa, manteiga, e um pacote de notas de 200 ml. Para fazer o caramelo, eu fiz o bolo de caramelo de boca doce, como podem ver, e vou fazer o meu caramelo que eu costumo fazer quando eu faço o meu bolo cubano ou outras receitas qualquer de bolos. Eu vou juntar aqui 200 gramas, equivalente a um copo de açúcar. Um copo são 250 ml. E agora vou dar cor aqui ao açúcar, mexendo de vez em quando. Preciso muito cuidado quando está a fazer caramelo. Sabem que isso dá uma peladela que não é brincadeira. Um solinho baixinho. Convém a não escurecer muito, se ele escurece, depois amarga. Quando isto estiver assim, nesta cor, eu vou juntar a colher de sopa de manteiga. Thank you.
e a gente sabe as natas. São 200 ml em papel. E o nosso caramelo está pronto. Sabem que o caramelo agora está mais assim, mole, mas depois dele arrefecer, ele endurece um pouco. Okay. Depois de juntar as natas, deixa-se ferver um pouco. Está ainda a senha para derreter o açúcar todo. Pronto, o caramelo está pronto. E aqui está o nosso caramelo pronto. Muito fácil de fazer. O bolo já saiu do forno. Agora vou deixar arrefecer, que é para regar com o caramelo. Aqui está mais um bolo, muito bom. Feito com boca doce de caramelo. E uma delícia. Agora espero que façam e que gostem. Muitos beijinhos para todos, com muito carinho. Não se esqueça de deixar um like, subscrever no canal, partilhar com amigas e amigos, ativar o sininho para não perder nenhuma das minhas notificações. Ok? Muitos beijinhos, mas muito obrigada a todos. Que bolo de fenha! Muito, muito fofo! Muito! São muito bons esses bolos. Muito, muito bom. Muito bom. Tão bom. Aqui em casa a gente só provou o bolo e agora vou dar. Estamos no mês das almenhas, tudo o que eu faço doce, há tudo para sair de casa para fora. Para as almenhas de espregadores. Muito bom.